Aqui. Tá liso não, pastor, aqui? Não tá, né? O regaço vai cair no chão. Aí um buraco aqui. É grande esse pé. A pena do homem. Olha que é pena de bicho aqui, pena de. Eita, pegou a pomba. Ah, meu. Pegou aqui, pastor, eu acho. Olha só, comeu a pomba aqui, ó. Ou é gavião ou é gato, né? Olha a carcaça do bicho aqui, da pomba. Só a carcaça, ó. Qualquer coisa que eu tô filmando aqui. Eu peguei. Olha, pastor, aí deve ter peixe, hein? É o mesmo rio. Filma essa estrutura aí, ó. Olha que estrutura, gente. É a estrutura que nós passamos por cima aí. Deixa eu... Olha. Registrado aí, né? Deixa registrado aqui a estrutura do trem, ó. Não, isso aí é de passar carro. Ah, essa é de passar carro, né? É. A do trem é a outra, né? A do trem é a outra aqui do lado. Ela é mais alta que essa, pastor. É a mesma altura, só que tem mais serragem. Essa daqui que é colonial a terra. Lá pra cima também pesca, ali, né? Não, ali já é reserva do banco. É, da marinha, né? Dali pra lá. Eles também enchem o saco por causa disso. Ah, ali nós não podemos ir, né, pastor? Não, não pode nem estar aqui. Vamos embora. Hein? Olha só, gente. Tá? Agora eu vou embora. Agora nós vamos embora, né, pastor? Tem mais aqui? Olha, vamos descer aqui. Olha só, gente. Olha. Olha, gente. Cada coisa que filmou hoje. Que é aquela que nós estávamos filmando por cima lá, né? Aí em Bama, né, pastor, aqui? Muito bonito, né? Lugar olha aqui, olha. Lugar bonito, gente, olha aí. Eu não gosto de gente ficar brincando de rapel aí. Aí pendura as cordas e fica aí. O dia todo filmando isso aí. Para que eles ficam pendurando? Descendo e subindo de rapel. Aprendendo a subir de rapel, né? O rapel é de risar, hein? Ele vai ver o rapel. Põe a corda e fica... desce. Aí vem o instrutor, né? E aí os caras que tiram minhoca aqui mesmo, né? É, mas ele não pode. Não pode, porque cria erosão, né, na terra. Ah, se é. Quiser pescar, tem que trazer a isquinha de casa para não fazer erosão na terra, né? Olha só. A pesca mais com minhoca, né, pastor? É. Vamos? Vamos. Olha que coisa maravilha, pastor. Tá transparente a água gelada. Olha só. Isso aqui dá deu enchente esse ano, irmão, corre. Pegou a fundeira disso aqui, ó. Pegou isso aqui tudo, né? Essa água vem lá do vem lá do rio lá de cima, né, pastor? É. Aqueles diabos, porque lá tá, fica muito cheio, então a gente tem que liberar, né? Enche isso aqui, ó. Ó, vem garrancheira aqui em cima. Nossa, vem até em cima? Oh, glória a Deus. Obrigado, gente. O último vídeo. Tchau. Tamo junto. E compartilha, hein? Se inscreve também.